Meu nome é Marcelo Pacheco, eu sou artista plástico e estou aqui para falar um pouco sobre a exposição Sementes no Bolso, que está cartaz na Casa de Cultura do Parque. Eu fiquei muito feliz com o convite do Cláudio para fazer a exposição e ele esteve no ateliê, a gente teve algumas conversas que direcionaram os trabalhos e definiram esse conjunto de obras para a exposição. A exposição reúne trabalhos dos últimos 2 anos que retratam bem a minha pesquisa e a minha prática nesse período, como o meu trabalho evoluiu e saiu um pouco da pintura estritamente falando assim da óleo sobre tela para esses objetos e também para a escultura. Tem uma escultura no espaço. Sementes no Bolso tem a ver com essa potencialidade de objetos, como a Fernanda fala no texto, refugos ou de propósito específico, de se tornarem obras através da pintura ou através da combinação entre eles, de carregarem em si uma potencialidade de ser alguma outra coisa. Ao mesmo tempo, todas as obras têm uma relação com o trabalho de pintura, né? Se não são propriamente óleo sobre tela, eles reúnem os mesmos elementos, ou é madeira, ou é óleo sobre madeira, ou eles recompõem os mesmos elementos de uma tela e de um chassi de madeira com tela, mas de outra forma. Então, tem uma vontade minha de, vamos dizer, trabalhar no campo da pintura, mas por meio desses objetos. Está sendo um grande prazer fazer essa exposição, trabalhar com o pessoal aqui na casa, com o Cláudio também. E fica o convite aí para vocês virem conferir a minha, mas a exposição do Guto, da Lenora e do Wagner também, que está em cartaz na casa, que chama A, e da Adriane Galinari também.